Oi, tudo bem? Meu nome é Giovanni Braga, jornalista, pedagogo, professor, mestre pela Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Eu estou aqui no Espírito Santo. Eu fui ao cinema, eu acho que a semana passada, cinema vazio, era no meio da semana, ingresso nove reais. É, entrei, obviamente, sentei. E olhei para trás, tinha uma pessoa tossindo. Quando eu olho, assim, é um trio... E os três estavam sem máscara. Um desrespeito. Eu até quero pedir aos shoppings, ao pessoal que trabalha em cinema, que exija: tem que exigir. A pessoa para entrar dentro do cinema tem que estar de máscara sim. Isso é um absurdo. As pessoas não entenderam ainda que a máscara. Vai ser um acessório que vai ser utilizado para o resto da vida ou por um bom tempo. Eu me lembro que, logo no início da pandemia, apareceu uma médica na televisão dizendo que não era necessário o uso de máscara. A máscara vai servir apenas para quem é da área da saúde. E aí. Eles, tavam, eles faziam uma entrevista no meio da rua e aí uma senhora perguntou sobre a necessidade da máscara. E aí a pessoa que estava falando, uma, uma médica, não lembro bem quem era, com aquele ar de deboche, falando: ah, é só para quem é da área da saúde. Eu quero perguntar para essa senhora que apareceu na, na televisão fazendo esse desserviço, como diz o outro, né? Para a população, se agora ela teria coragem de aparecer na televisão dizendo que não é necessário a máscara. Bem no início, quando apareceu a pandemia, eu já tinha ido trabalhar de máscara. Quando eu cheguei lá na, na, naquele lugarzinho, eles começaram a, a, a rir da minha cara. E, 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 e uma professora fumante. Que tinha a, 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 a cara de pau de falar que o meu perfume era forte demais, que meu perfume fedia demais, riu da minha cara porque eu estava de máscara. E quando ela falava que meu meu perfume fedia demais, um perfume até caro, que eu recebo da, da Europa, me deu vontade de falar, e esse cheiro de cigarro barato que você utiliza? Só que eu não falei isso para evitar desconforto. Mas enfim. As pessoas não estão usando máscara, as pessoas precisam entender da obrigatoriedade de usar máscara, sim, principalmente as pessoas que, que estão na vida pública. Vocês precisam usar máscara para dar exemplo. A máscara inibe muito, agora tem que pegar a máscara, chegar em casa, lavar. A máscara vai ser um instrumento que vai ser utilizado durante um bom tempo. Quem anda de metrô, quem vai viajar, quem é rico, quem é pobre, sempre vai ser necessário usar a máscara. E por aí vai. Então, cinema. Por isso que o cinema está vazio ainda. Porque tem gente mais educada que vai no cinema sem máscara. Então eu pergunto, cadê. O juízo dessas pessoas. Cadê o gerente do shopping? Cadê o gerente do cinema? Da próxima vez que eu for ao cinema e ver gente sem máscara, eu vou fazer uma confusão que eu vou chamar vigilância sanitária, eu vou fazer fechar aquele cinema então, use máscara, consciência é, nós temos uma pandemia que ninguém sabe o que é agora chega uma vacina que também ninguém sabe o que é essa vacina é tudo muito misterioso então o, o mínimo que a gente tem que fazer ou o máximo, é usar máscara chegou em casa, lava a máscara pode ser a máscara artesanal mesmo lava a máscara, compra água sanitária bota a, água na, a, a máscara na água sanitária, lava no chuveiro com sabão de coco, com qualquer outro sabão, passa, bota na, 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 na água sanitária ou, ou passa álcool, ou enfim. Higienize essa máscara. Bom, ficamos por aqui. Meu nome é Giovanni Braga. Amanhã é eleição. Vote consciente, vote em quem você quiser. É, não fique rodando ali a sessão eleitoral sem máscara. Respeite o presidente de mesa. Respeite quem vai trabalhar amanhã de 6 às 17 horas. Todos de máscara, né? Cuidado. E ficamos por aqui. Meu nome é Giovanni Braga, se inscreva no canal, compartilhe nesse sábado. Vote certo, vote correto. Use máscara onde você estiver, supermercado, shopping, banheiro, onde você quiser. Tá bom? Abraço, ficamos por aqui. Obrigado.